Olá, olá! Bem-vindos ao programa Vitrine desta segunda-feira. E segunda-feira começa a semana, quem tá de férias aproveite e quem não está, aproveite também. E início de semana é sempre assim, né? Vamos colocar as ideias em prática. Muita gente tem conversado comigo aqui sobre várias ideias. Ah, eu tenho ideia disso, eu queria fazer isso. Ah, eu queria fazer aquilo. Mas não adianta só pensar nas ideias. Você tem que executar. E sem medo, enfia a cara mesmo. Tenha coragem, coloca lá a cara no mundo e faça. Eu tenho certeza que você vai aprender muito. E é sempre muito bom quando a gente consegue realizar algo que a gente sonha, né? Algo que a gente tem a ideia de fazer. Então aproveite, né? Coloque aí, início de semana é sempre bom para recomeçar ou começar algo novo. Então aproveite, está no comecinho da semana, respira fundo e coloque as ideias em prática. O mais difícil é dar o primeiro passo. Isso com certeza é o mais difícil. Mas depois que você começa a falar assim, eu vou fazer e faz a primeira ação para que aquilo aconteça, pode ter certeza que você vai chegar até o final. Seja persistente, né? Tenha ali no seu coração aquela vontade de fazer. Eu tenho certeza que você vai conseguir. E a gente estava aqui essas semanas, né, que tem passado. Acho que eu falei uns 2 dias só, porque eu estou com meu celularzinho com problema. Mas eu trago para vocês sempre uma mensagem positiva. E como ainda estou com meu celular com probleminha, não está dando para a gente ler as mensagens que o pessoal está enviando, mas em breve a gente volta. Eu trouxe aqui uma mensagem de um livro bem legal, chamado Ame Quem Você É, de Kátia Pazan, se eu não me engano. Aqui, ó. Tá? Então, seguinte, falando de amor, olha só. Ame quem você é e suas escolhas. Aceitar a situação de se perdoar, né? Aceitar a situação e se perdoar é poder aceitar a vida como ela é. Unir o que a culpa dividiu. É uma aceitação integral daquilo que passou e que não tem mais jeito. É um encontro amoroso e corajoso com a realidade. É saber dar adeus ao passado e extrair dele apenas o aprendizado, não o sofrimento. Então, tá aí a mensagem de hoje, né? Use as coisas ruins que te aconteceram apenas para o aprendizado. Não fique sofrendo por elas. Respira fundo, cabeça levantada. E vá em busca dos seus sonhos, tá bom? Mensagem positiva de hoje para você. E aproveita para continuar enviando para a gente as suas mensagens, que já estou com o celular de novo para poder ler para o pessoal, tá bom? E vamos que vamos para a previsão do tempo de hoje. Roda aí. E hoje, dia 18 de julho, segunda-feira, máxima de 19 graus, mínima 14 graus. Sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. E amanhã, terça-feira, dia 19 de julho, a máxima fica em 18 graus e a mínima 14 graus. Sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. Então tá aí, chuvinha chegando para esta semana, hein? Afinal de contas, teve tantos dias de sol. Quem aproveitou, aproveitou. Quem não aproveitou, chuvinha tá chegando por aí. Bom, vamos lá. Hoje é dia de quê, você sabe? Vamos descobrir? Roda aí a vinheta. E a gente começa com o Dia Internacional de Nelson Mandela. É um dia muito comemorado por aí. Essa data celebra e homenageia a vida e o legado
de um dos líderes mais corajosos e admiráveis do mundo. Nelson Mandela lutou pela construção de uma vida melhor para o seu povo, garantindo a igualdade social, política e econômica para todos os negros que viviam na África do Sul durante o regime do Apartheid. Após passar vários anos preso, Nelson Mandela foi eleito o primeiro presidente da África do Sul e ganhador do Prêmio Nobel da Paz pela sua luta contra o Apartheid. O Dia de Mandela, como também é conhecido, foi criado pela Organização das Nações Unidas, a ONU, em novembro de 2009, através de aprovação em Assembleia Geral. A partir de então, todo dia 18 de julho, data do aniversário de Nelson Mandela, celebra-se a proteção dos direitos humanos, a igualdade entre as raças e etnias, a resolução dos conflitos entre povos e a integridade da humanidade. Então, tá aí, parabéns. E tem muito mais sobre Nelson Mandela que a gente vai contando, né? Só você pesquisar na internet. Internet tem tudo, gente. E é sempre bom pesquisar. Continuando, hoje também é dia do trovador. Você sabe o que é? Então vamos lá. Dia do trovador. Jorge Amado já disse: não pode haver criação literária mais popular e que mais fale diretamente ao coração do povo do que a trova. É através dela que o povo toma contato com a poesia e por isso mesmo a trova e o trovador são imortais. O Dia do Trovador é comemorado nessa data por ser o dia do nascimento de Gilson de Castro, cujo pseudônimo literário é Luiz Otávio. A trova, né, é um micropoema, o menor da língua portuguesa, e deve obedecer a características rígidas. É preciso que a trova seja uma quadra, ou seja, tenha quatro versos. Em poesia, né, cada linha é denominada um verso. E cada verso deve ter sete sílabas poéticas. As sílabas são contadas pelo som. Então tá aí, parabéns para os trovadores e para o Dia do Trovador, que é uma prática artística bem antiga, né? Remonta lá da Idade Média, já existiam os trovadores. Então tá aí nossas datas comemorativas de hoje. E continuando aqui a nossa vida, deixa eu ver, tá, tá tempos pra caramba, vou convidar vocês para anotarem aí, ó, anote na sua agendinha, criançada, para o último dia de férias, no dia 30 de julho, dia 30 de julho, sábado, nós vamos fazer a última apresentação dessa etapa do projeto Brasil e Brasileiros, Conhecer para Amar e Respeitar. E vai acontecer na Casa de Cultura, no bairro de Fátima, onde nós faremos contação de história dos livros, deixa eu pegar aqui, opa, peraí, ai, deixa eu alcançar para pegar, dos livros Aquan, o Peixinho Curioso, e do livro Potiara, que vocês já conhecem bem por aí, quem está acompanhando o nosso programa, tem sempre falado sobre esse projeto, que aconteceu aqui desde fevereiro deste ano. Fevereiro, março, abril, maio, junho e julho, 6 meses de projeto, com contação de história, doação de livros para várias crianças da nossa cidade. Reunimos associações de moradores, escolas municipais, casas, centros de caridade, enfim, vários espaços em todos os cantos de Terê. Isso mesmo, foram 3 mil livros que passearam, né? E estão aí nas mãozinhas criativas de crianças dos 3 distritos de Teresópolis. Então, nós tivemos crianças de Água Quente, do Imbiú, de Bom Sucesso, dos Lúcios,
lá as crianças que estudam na Tijuca e que moram também ali na Redondeza, em Fonte Santa, aqui em Telebrão. A gente também esteve na Barra, lá no Lar de Isabel, atendendo o pessoal lá da Barra. Estivemos também no Alto, atendendo a criançada que mora nas imediações da Granja Guarani, no Alto e por ali afora. Também no Barroso, né, em Santa Cecília, todo mundo atendido ali pela Escola Marília. Estivemos na Casa de Cultura. Olha só, foram muitos lugares, gente. Tantos lugares que não dá nem para lembrar todos de uma vez só. Estivemos também no Euclides da Cunha com as normalistas. E olha, muita gente atendida mesmo. Bom, são 3 mil livros, né? São 3 mil livros que foram doados para essa criançada toda, junto com contação de história. E a nossa última apresentação será aberta ao público. Então, quem não teve a oportunidade de conhecer, corre para conhecer. Vai ser no sábado, dia 30 de julho, às 2 da tarde. Só tem 120 lugares a Casa de Cultura. Então, quem chegar primeiro é que vai poder conseguir participar, né, gente? Porque é gratuito. Então, aproveita, esteja lá cedinho para você não perder a sua vaga, tá bom? Aproveite aí o último dia de férias. Então tá aí. E a gente vai pro comercial e volta rapidinho. Olá pessoal, eu sou Fátima Olímpio, do Ateliê Arte Reciclagem. Sou artesã e sou artista plástica. E eu moro aqui em Teresópolis, na região serrana do Rio de Janeiro. E hoje eu vou mostrar para vocês um pouco do meu trabalho, mais a parte de reciclagem. Bom, já tem um tempo, né, que eu trabalho, eu sou artista plástica já há uns 30, 40 anos, eu comecei cedo a pintar. A pintar tela, a aquarela. E a parte do artesanato foi quando eu vim morar em Teresópolis, que já faz uns 10 anos. Eu vim morar aqui e me interessei assim por artesanato. Eu sempre gostei, né, de trabalhar com material reciclado. Eu gosto de vários, né, tipo de material, de trabalhar com vários. Com vidro, com plástico. Na verdade, eu comecei assim. Eu caminhava muito aqui pelas ruas de Teresópolis e via muita coisa jogada aqui na beira do rio. Esse material, né? Plástico, garrafa e madeira. E comecei a trazer para casa as madeiras, uns pedaços de madeira e trabalhar com em cima, né? Usando outro material em cima, como fuxico. As peças de gesso. Aí tomei gosto, né, em trabalhar com esse tipo de material, porque você está cuidando, né, dos rios quando você recicla, quando você deixa uma peça dessa, né, jogada por aí na natureza. Qualquer pessoa pode fazer, porque tem as técnicas, né, você desenvolve, trabalha em cima com as técnicas, você pode fazer qualquer coisa com esse material. Eu vou mostrar aqui que eu trabalhei com vidro, com plástico e basicamente aqui só tem o vidro e o plástico. Aí e também alumínio, né? Pode chamar isso de alumínio? Agora eu vou mostrar para vocês esse trabalho aqui que eu fiz. Eu usei o filtro de café e uma garrafa, tá? Que esse é um garrafão, né, de vinho. Aí eu usei esse material, tá? Onde você achou esse material? Você achou? Alguém te deu? Esse aqui eu encontrei aí nas minhas caminhadas também, tá? Mas as pessoas também deixam aqui no ateliê. As pessoas foram sabendo, né, que eu faço esse tipo de trabalho
E aí traz, vem aqui conhecer o ateliê e já, ah, eu tenho garrafa, eu tenho isso, e traz. Então, eu vou mostrar esse aqui que eu fiz com um filtro de café, tá? É, a cúpula eu fiz com filtro de café, tá? Que é esse material aqui, ó. Que você faz o café, né? E deixa um pouquinho do pozinho aqui dentro, coloca para secar. Depois de seco, você abre e limpa, né? Vai lá, limpa com um pincelzinho. Esse aqui ainda tá saindo uma poeirinha, ó. Limpa bem e faz a colagem, tá? Na peça. E você pode colar em garrafa, né? No vidro. Você pode colar em madeira. Você pode colar em vários materiais, tá? E aqui embaixo eu fiz um trabalho com tinta, tá? Imitando também uma madeira na garrafa. Ficou bem bacana. Esse trabalho aqui é uma garrafa também que eu tinha, tá? E eu usei para fazer o rosto aqui, eu usei o biscuit, tá? Eu modelei aqui, fiz no corpo, eu usei a juta, tá? Usei a juta. Embaixo eu usei umas flores também, que eu também fiz com o material que eu tinha aqui em casa também no meu ateliê. E depois de colado, eu fiz o envelhecimento. Quanto tempo em média demora para fazer uma peça? Depende, né? Por exemplo, essa peça aqui, ela demorou um pouquinho porque eu usei o biscuit, então aplica-se o biscuit e deixa secar, tá? Eu fiz, já fiz a fisionomia dele e deixei secar. Depois eu apliquei a juta, aí deixa secar também, porque você usa cola, deixa secar. Então, assim, sempre faz num dia e deixa para terminar no outro dia, tá? Porque você tem que esperar o tempo do, né, do material, da cola, para secar bem, para não ter problema depois de soltar. E eu acredito que numas 4-5 horas, assim, contando, né? Faz num dia, deixa pro outro dia, dá para fazer uma peça dessa. Outra garrafa é que eu já usei um outro material. Aqui no fundo da garrafa eu usei um papel de seda, que eu fiz essa textura com papel de seda, tá? E usei também o fuxico, ó. Usei também o fuxico, que faz com tecido. Você pode usar um tecido que você tem em casa e, né, até mesmo comprar um tecido mais barato e fazer. No caso, eu usei esse aqui, esqueci o nome do tecido, gente. Algodão cru? É um algodão cru, que fica muito legal, tá? Eu usei, aí tem todo o processo, né, de colagem. Você usa cola para fazer, para ele ficar assim bem durinho, tá? Eu vou colando e vou passando a cola e depois pinta e depois eu fiz uma pátina em cima e usei esse aplique aqui de resina também para fazer, colocar essa imagem. E aqui em cima eu usei também um aplique de resina, tá? Então esse é um trabalho com fuxico, que você pode fazer também em várias cores, né? Aqui eu usei esse branco porque eu gosto desse, dar essa pátina, fazer essa pátina, eu usei o branco. Agora eu vou mostrar esse aqui, que é eu fiz um oratório, né? Eu usei textura. A textura você pode comprar em loja de artesanato ou usar a textura, a massa acrílica e a massa corrida, tá? Aqui eu usei a massa corrida. Mistura com cola, né? Tem a quantidade certa que você mistura e para fazer esse trabalho. Depois eu fiz esse acabamento, né, com esse dourado e coloquei uma imagem também dentro, uma Nossa Senhora, né, que a ideia aqui é o oratório, tá? Esse aqui também, ó, já um trabalho parecido com aquele outro, só que eu fiz ele envelhecido, tá? Eu usei o fuxico e fiz o envelhecimento com o betume, tá?
mas é o mesmo processo daqui. Só que aqui eu fiz uma pátina. Ah, é o mesmo processo, só que aqui eu fiz uma pátina e aqui nesse trabalho eu usei um betume para dar um envelhecimento. Essa aqui também é uma garrafa. Eu usei um extenso, né? Com essa frase. Não é frase, né? Como é que é isso aí? Um texto. E com esse texto que eu gostei muito. Aqui em cima eu usei essa textura, fiz com arroz, tá? Você pode fazer com vários materiais também, tá? Mas aqui eu usei arroz. E depois eu usei a cola e colei. E depois eu fiz esse trabalho com uma pátina também. Uma pátina por cima. Esse aqui também, outra garrafa, tá? Essa aqui eu já usei. Eu fiz um trabalho que chamo de pátina da vela, porque eu uso a vela, o foligem, né? Foligem da vela, a fumaça, para fazer esse marmorizado aqui, tá? E é bem simples também e qualquer um pode fazer, com certeza. E usei aqui um extenso que fiz essa mandala também e colhi essas pedrinhas para dar um charme também, ficar legal. Tá, e tem esse trabalho aqui também, tá? Que já é feito também com... Fiz também numa garrafa, né? Usei esse garrafão. E que é um trabalho que eu usei, fiz com tinta e extenso também. Que é uma pintura orgânica, né? Que eles chamam de pintura orgânica, ó. Tá? E você pode usar... você pode pintar a mão livre, você pode usar extenso. Aqui eu usei extenso, tá? Pra fazer... e usei também, aqui fiz a mão livre, algumas coisinhas eu fiz a mão livre, tá? E alguns eu usei o extenso. Já tava esquecendo da lata. E aqui tem a latinha também, ó, que eu usei extenso e fiz uma pátina, tá? E coloquei esse sisalzinho aqui para dar um charmezinho. E é uma latinha que você pode usar para colocar pincel de maquiagem, para colocar os pincéis mesmo que você usa para pintar. Você pode colocar lápis, tá? O que você quiser. E deixar lá, enfeitando a sua casa. Então, pessoal, nas minhas aulas eu vou ensinar a vocês a trabalhar com a reciclagem, né? Então, vai ser trabalhar com textura, tá? Com apliques com os materiais, né, para decorar as peças, tá? Vou ensinar como você vai, a cola que você vai usar, né? Como você fazer esse acabamento aqui com a pátina. Vou ensinar a usar o fuchico, tá? Como endurecer para ele ficar assim, para você depois pintar por cima, tá? Como colar o papel, para fazer essa textura com o papel. Com um papel de seda, tá? Que isso aqui é um papel de seda. E é um material que qualquer um pode ter em casa, né? Não precisa ser só o papel de seda, né? Qualquer papel que você tiver em casa, você pode estar fazendo essa textura aqui, tá? Até esse papel, essa sacolinha que compra o pão, você pode fazer com esse material, tá? E o fuxico também, o fuxico, né, todo mundo tem um pedaço de pão em casa e é só cortar e fazer, e eu vou estar ensinando também a fazer o fuxico, tá? Ó, que é, tem de vários tamanhos aqui, ó, tá? Tem pequeno, tem grande. Olha, tá aqui, ó. Ó, bem pequenininho, ó. Que dá pra você aplicar, fazer um trabalho bem delicado com ele, né? Tá? Depende do que você vai fazer, né? Você pode colar até na imagem de gesso também, que fica legal. E vou ensinar também, na minha aula eu vou ensinar também a usar o filtro de café. Que todo mundo também tem em casa, né? Todo mundo usa e é só ir juntando que dá pra fazer coisa bem legal, um trabalho bem bonito. No caso aqui, tenho essa peça aqui que eu fiz,
Mas você pode aplicar também em garrafa, em caixa de papelão, em caixa de madeira, tá? E que fica muito bacana também. Tá? Eu vou estar ensinando também como você faz, né? Como misturar a cola, como recortar. E eu espero vocês e até lá. Um grande abraço. Estamos de volta e no programa de hoje nós vamos dar início a uma série, isso mesmo, vai ser uma série de entrevistas com o nosso querido professor Marcos Wolff, que vai falar sobre um assunto muito interessante que está em alta e que muita gente não conhece, e quem conhece um pouquinho tem muita dúvida. Nós vamos falar sobre decolonização. E a gente, né, como eu já falei, trouxe nosso querido professor Marcos Wolff, que vai falar um pouquinho sobre esse assunto com a gente. E como é um assunto muito extenso, tem muita coisa, tem muita pergunta, você de casa ficou com dúvida? Pode mandar sua pergunta para a gente, porque nós vamos trazer o Marcos aqui de vez em quando, né? Ver se a gente marca direitinho, né, Marcos? Para poder fazer aí, esclarecer as dúvidas. Bem-vindo ao programa Vitrine! Obrigado, é um prazer, é uma alegria muito grande estar aqui com você novamente. E vamos que vamos falar o que a gente tentar esclarecer o que for possível. Muito legal. E aí, antes da gente entrar no assunto, a última vez que o Marcos esteve por aqui, nós estávamos falando sobre o Conselho de Cultura de Teresópolis, e ele era um dos candidatos e foi eleito, né? Com uma expressão de votos bonita. E de lá para cá, como é que tá aí a vida no Conselho? Ah, tá sendo bacana, assim, o Conselho está bem ativo agora, né, que tem os membros da sociedade civil, nós que fazemos parte do fórum, né, eu que fui um dos membros fundadores lá em 2008, é uma alegria muito grande a gente poder participar agora desse Conselho, que tem tentado ajudar, né, as políticas públicas, a elaborar as políticas públicas voltadas para a cultura, para o setor cultural, para os artistas da cidade. Acho que vai melhorar também para todo mundo. E muito trabalho pela frente, né? Muito, já temos tido desde o dia da posse. É, muito bem, isso aí, olha, tem que vir mais vezes também para contar para a gente como é que está aí o conselho, o que está acontecendo, mas o assunto de hoje é sobre decolonização. E a primeira pergunta é essa, né? O que é isso? Pois é uma história um pouco longa, vou tentar resumir assim, mas quem quiser saber mais detalhes pode perguntar depois, né? Porque esse grupo, né, é um grupo que reuniu diferentes estudiosos de várias áreas diferentes, principalmente sociólogos, pessoas ligadas à pedagogia, pessoas ligadas à economia, teoria econômica, e aí o grupo também foi se expandindo, é um grupo que foi para um congresso em Montreal, no Canadá, em 2008, e desde lá, então, aí eles também encontraram pessoas no meio acadêmico americano que pensavam parecido, como um judeu americano chamado Wallerstein, que é pouco conhecido aqui na América Latina, mas ele foi muito importante para esse começo do grupo, porque ele tem a teoria do sistema mundo, né, que o mundo está todo já conectado, essa visão mesmo da globalização, né, e aí eles começaram a usar essa teoria do Wallerstein, do sistema mundo, para falar como que isso começou lá com a invasão das Américas, né, lá em 1492,
depois, quando esses europeus se deslocaram para cá e começaram todo um processo de colonialismo, de exploração das riquezas, de genocídio dos povos nativos. Então, esse grupo começou a pesquisar, né, esse outro lado da modernidade, esse lado mais sombrio, vamos dizer assim, uhum, né? E mostrando como que o capitalismo, que foi tão importante para o desenvolvimento da Europa, né, ele teve um outro lado, assim, né, que é esse lado da exploração, não só do trabalho lá das classes trabalhadoras na Europa, mas também dessa população dominada. Né? E aí, como ele está ligado a toda essa questão da dominação, da racialização, né, de colocar uma hierarquia entre os povos, e colocando o homem branco sempre como aliás, discutiram lá no século XVI até se os índios tinham alma ou não tinham alma. Então, para vocês verem como que o racismo vem de longa data, né? Então, esse grupo começou a estudar tudo isso, né? É o grupo chamado Modernidade e Colonialidade, porque ele mostra esse outro lado da modernidade. E, finalmente, esse debate chegou ao Brasil, né? E agora está na moda, todo mundo falando disso, da importância disso, né? Da gente pensar a história brasileira de uma outra maneira também. E as relações desse passado com o nosso presente, né? E isso é muito importante, porque muita coisa sobre essa colonização europeia aqui nas Américas nunca foi passada para as escolas. Né? A gente cresceu estudando um tipo de colonização, um tipo de ocupação territorial, e os pormenores, né, a parte do sofrimento, a parte escura, nunca passada. Né? Simplesmente faz um passant, como se, não, aquilo ali não foi nada, né? Aham. Teve até aquele movimento na época do, acho que foi no governo do Fernando Henrique, né, que teve 500 anos lá do descobrimento, que eles foram comemorar na Bahia, teve uma festa oficial e tal, e os índios foram lá para vários movimentos de povos nativos, né, para questionar aqui, né, que festa é essa que vocês estão fazendo, o que vocês estão comemorando, né, porque justamente a história oficial é essa, né, de uma, como se essa nossa história fosse toda uma história de integração, né, de miscigenação de vários povos e várias raças chamadas formadoras, mas tem toda uma violência aí por detrás, né, dos senhores de engenho, sobre as escravas e sobre toda a escravidão, toda essa mancha, né, na nossa história, e próprio colonialismo. E aí esse grupo decolonial, né, a gente chama assim para facilitar, né, porque falar modernidade, colonialidade é mais complicado, então tenho chamado de grupo decolonial, muita gente fala assim, né? Então o grupo decolonial, eles têm mostrado todo esse outro lado, né, da dominação, e aí eles elaboraram alguns conceitos para ajudar a gente a analisar a história. Isso tinha que chegar mesmo nas salas de aula, né? Que é o conceito do colonialismo, que isso a gente, pelo menos eu na minha escola pública ainda tive, esse conceito foi passado. Mas o outro conceito que é muito importante, que é o da colonialidade. E aí eles elaboram, assim, como uma ferramenta de análise, né, o que é a colonialidade, né? Eles vão explicar que é tudo que ficou como resquício dessa relação de poder entre metrópole, né, e colônia, no caso aqui entre Portugal e Brasil, mas depois da independência, né, depois de 1822, o que acontece? Né? As instituições, elas estão impregnadas de eurocentrismo, né, dessa visão racista, epistêmica, que coloca os saberes europeus como mais importantes, uhum, a ciência acima das outras, né, das outras formas isso de acesso. A arte também, né, pegou muito desses traços, tudo que vinha também, da Europa também. Era a tendência, a literatura também, tudo também, que a gente criava aqui tinha que seguir a tendência, né, a tendência europeia. Uhum. Então esse eurocentrismo impregnou as nossas instituições de ensino, né,
tudo que a gente tem, né? E aí eles falam dessa colonialidade, que é isso que nós temos até hoje, que a gente precisa repensar, né? Que aí eles falam que, na verdade, essa colonialidade se divide em três tipos, né? A colonialidade do ser, né? Porque nós, como seres que somos formados por hábitos, né? Os nossos hábitos, eles, né, foram, vamos dizer assim, a gente aprende desde criança a se comportar de uma certa maneira, né? Uhum. E então essa colonialidade tem esse lado, esse aspecto que é a colonialidade do ser, que eles chamaram, né? O nosso racismo na nossa cabeça, né? E aí eles pegam isso muito também de um psicanalista das Antilhas, né, antilhano, que é o Frantz Fanon, que escreveu um livro magistral, maravilhoso, que é Pele Negra, Máscaras Brancas, né, que é uma das fontes desse grupo, assim. E ele, como psicanalista, ele investiga esse aspecto mais interno, né, da colonialidade, que é a colonialidade do ser, o que existe de racismo dentro de cada um de nós, né? O que existe de eurocentrismo dentro de cada um de nós, lá escondidinho, né? Muitas vezes a gente não quer falar, mas que está lá, e às vezes a gente age ainda né, baseado nisso, porque nós fomos desde criança impregnados por essa colonialidade do ser. A outra é a colonialidade do saber, né? Porque foi passado para a gente que a ciência é mais importante, né, do que as outras formas de conhecimento que os povos nativos tinham, que os africanos têm até hoje, os povos nativos também ainda têm, né, os que sobreviveram. E então aí essa colonialidade do ser tem muito a ver com aquele pensamento cartesiano, né? O Descartes foi um sujeito lá na época da Revolução Científica, que bolou esse método de pesquisa, né, de separar o sujeito do objeto. E eles vão falar para a gente, olha, isso tem um passado. Se não tivesse havido antes desse tipo de pensamento, né? Se não tivesse havido um homem conquistador, eles criam essa expressão homo conquiro, que é o homem conquistador, que se separou do nativo e se sentiu superior a ele, não haveria o sujeito cartesiano, que é esse que separa as coisas, né? Ele diz, aquilo ali é o meu objeto de pesquisa e eu sou o sujeito, né, que vou pesquisar aquelas tribos, né? E daí está esse método influenciando todas as ciências, até as ciências humanas, como a antropologia, durante muito tempo, que foi baseada nesse método cartesiano. Então, o grupo mostra para a gente que existe toda uma relação entre a conquista, né, e essa criação de um sujeito que é o homo conquiro, é o conquistador, né, que acha que tem que dominar a natureza, que tem que destruir, na verdade, a natureza, que foi o que fizeram, e se faz até hoje, né, com a mineração, tá aí. E como isso influenciou esse pensamento cartesiano, foi, na verdade, uma base para essa ciência moderna, né? E aí os decoloniais vão pôr em questão justamente essa ciência, né? Essa ciência que levou o homem a criar bombas atômicas, a destruir, né? A ter essa possibilidade de apertar um botão e pum, né? E destruir a humanidade, a própria humanidade, muitas vezes, porque falta ética, né? É verdade. Isso é uma outra questão, assim, que eles também se basearam no Levinas, que é um filósofo judeu, que fala sobre a ética, né? Que nesse momento aí de colonialismo, houve essa cisão, né, do sujeito conquistador que se separa dos nativos, se sente separado, né, da natureza e dos outros povos, né? E aí a questão da ética é rompida, né? Então aí também tem a filosofia do Levinas, além do psicanalista, tem a filosofia da libertação, do Henrique Dussel como base também desse pensamento, tem várias teologias da libertação, são várias fontes, né? O próprio marxismo também, mas eles fazem uma mistura, né? Eles fazem uma releitura aí dessas várias teorias para elaborar esses conceitos que eu estava falando, né? A colonialidade do saber,
a colonialidade, a do ser, foi a primeira que eu falei, uhum. A do saber e a do poder, né? Porque a gente ainda vive num mundo muito hierarquizado, né? E que estabelece relações de poder até nas relações entre pessoas, entre, né? Entre, é verdade. E muito assim ainda o racismo está aí, né? Estabelecendo essas relações, né? E colocando ainda na prática algumas pessoas como menos cidadãos do que outras. Então, isso é tudo uma reflexão aí que o grupo ajuda a gente a fazer, né? Com muito esses conceitos. Legal. E tem coisa para falar e tem assunto. Ó, esse resumão aqui, você já deve estar com a cabeça aí, ó, pipocando. A gente vai para o comercial e volta rapidinho com mais informações sobre esse assunto para você. E olha, lembrando, tem alguma pergunta, ficou alguma curiosidade, quer saber mais? Você pode enviar uma mensagem pelo Zap, pelo WhatsApp, né, 219-9379-2758. A gente vai anotar a sua pergunta, vai chamar o Marcos novamente para ir explicando, né, as suas dúvidas e sabendo um pouco mais sobre esse processo que está chegando agora no Brasil, né? Antes tarde do que mais tarde, como dizem. A gente vai para o comercial e volta rapidinho. Estamos de volta e agora no último bloco, o quarto bloco aqui no programa Vitrine. E a gente traz para você hoje um assunto muito importante, assim, fresquinho. Está chegando no Brasil, tem pouco tempo, né? E a gente convidou o professor Marcos Wolff, que está contando para a gente um comecinho, né, desse assunto, que chama-se decolonização. O que, que é isso, né? E o que, que isso pode trazer de benefício, né, para as pessoas, para o Brasil, para o mundo. E a gente começa agora pedindo para o Marcos falar um pouquinho do canal do YouTube, que tem um curso falando sobre isso também. Fala um pouquinho aí como é que o pessoal acessa. Ah, legal. Então, no YouTube eu tenho um canal, né, o Marcos Wolff, canal Marcos Wolff, Marcos com U, Wolff, W-O-L-F-F, dois Fs, de forte, forte. E aí, nesse canal, eu fiz esse curso quando eu ia começar uma disciplina lá na Unirio, né, que eu trabalho lá, e eu ia para já fazer um esquenta assim, para os alunos da pós, mas é um canal que qualquer pessoa pode acessar, né? Como meus alunos lá, eu tô vinculado ao PPGM, que é o Programa de Pós-Graduação em Música, a gente sempre faz o link com a questão da arte, da música, né? Como é que esse pensamento decolonial afeta a educação musical, tem afetado, né? Menos até do que a gente gostaria, mas que a gente espera, o meu projeto de pesquisa é até para contribuir para uma mudança no ensino de música, né? Nos vários níveis, assim, desde o básico até o universitário, assim. E então tá lá, estão as aulas lá, quem quiser dar uma olhada vai ser muito bom poder, pode também comentar e aí a gente conversa, eu respondo. Muito legal, aí aproveita, a gente se inscreve lá no canal, né? Uhum. Que aí vocês vão tendo essas informações. E você falou que você utiliza, né, esse assunto muito na sua área, dando aula na faculdade de música, né? Como é que esse assunto é abordado, como é que isso influi na música, por exemplo? Pois é, porque começa com a questão, tem vários ângulos disso, né? Mas uma das questões assim, que me vem na cabeça é que a nossa teoria musical, essa que a gente aprende, que os alunos fazem uma prova para entrar na universidade, né? Na escola de música, no ensino superior, que é uma prova, muitas universidades, isso é um debate, né? Mas muitas ainda exigem essa teste de habilidade específica, o THE. E esse teste, ele elimina muita gente que não tem o domínio da escrita, da notação musical, né? Inclusive no mestrado também, no doutorado, ainda algumas áreas, algumas linhas de pesquisa exigem isso, né? E, por exemplo, na área de etnomusicologia, que é o estudo das músicas não europeias, música indígena, música africana, música congada, músicas de, né, de tradições brasileiras,
O pessoal aboliu essa prova, né? Mas essa prova, por quê que aboliram? Só nessa área, né? Infelizmente, só nessa área, porque nas outras ainda se considera importante o conhecimento dessa notação, dessas teorias que foram elaboradas na Europa, né? Aí o sujeito faz o estudante é obrigado a fazer uma prova de ditado e solfejo, ele vai ouvir uma melodia, ele vai ser obrigado a pautar essa melodia, né? Como é que o pessoal fala, colocar lá o 2x4, 3x4, 4x4, né? E a gente questiona isso porque, por exemplo, os sambas. Nunca é um samba que toca numa prova dessas. Por quê? O samba tem um ritmo que não dá pra gente colocar muito bem. O pessoal fala que dá pra escrever como se fosse uma síncope. Mas a síncope, que é uma forma de alterar lá o ritmo na notação ocidental, ela não é exatamente aquilo que é feito no samba. Então, o que a gente verifica? Que a notação da música ocidental, ela não é adequada para as outras músicas, né, brasileira mesmo. E aí, né, ainda se obriga os alunos, os estudantes, os candidatos a entrarem numa graduação em música a fazer esse teste, né, de ditado solfejo, de harmonia. A harmonia é uma sequência de acordes, e aí tem uma série de regrinhas que foram elaboradas na Europa no século XVIII, imagina. Olha só... E essas matérias são depois, na graduação, elas são obrigatórias, assim, para quem vai fazer licenciatura, imagina. Por que que eu que vou me tornar professor de música, estou imaginando, né? Um rapaz que entrou lá, uma moça querendo ser professor de música. Por que que ele vai ter que estudar harmonia 1, 2, 3 e 4, são quatro períodos, se não me engano, de regrinhas da música europeia do século XVIII, da época de Mozart, que, aliás, Beethoven já quebrou. No início do século XVIII. Então, é uma coisa assim tão absurda, gente, que é muito importante, né, eu acho, né, a gente trazer essa discussão para o campo da música, né, para ver como que essas teorias eurocêntricas, elas não dão conta de uma realidade mais ampla, que é a nossa realidade, porque também o mercado de trabalho, né, quem não for se tornar professor, né, ou quem entra lá para ser bacharel, quantas orquestras nós temos? Nós não temos muitas, né? O mercado de trabalho é muito maior na música popular. Sim. Então a coisa fica como se fosse assim um castelo, né, fechado e que não dialoga com o mundo real, assim. E precisa, né? Assim, tá mais que na hora. Então, o meu curso também teve um pouco, tem esse intuito, né? E eu me baseei muito numa pedagoga do grupo Decolonial, que é uma norte-americana fantástica, chamada Catherine Walsh. Ela já teve no Brasil, Walsh escreve com W-A-L-S-H. E eu falo dela nesse meu canal aí, nas minhas aulas, porque ela é a pedagoga do grupo, né, que fala, ela se baseia muito no nosso Paulo Freire, nessa questão de como articular o ensino, né, a pedagogia, com o movimento libertário, né? Então, dando voz à população oprimida, né, às pessoas periféricas, para que elas possam se manifestar, né, para que a sala de aula se torne um lugar também mais democrático, né, porque aí qualquer lugar pode ser um lugar de formação, não precisa nem ser só a sala de aula, pode ser dentro de um movimento social, você pode ter ali, né, uma construção pedagógica, né, das pessoas estarem trocando saberes. E isso é uma visão muito ampla de educação que a Catherine Walsh traz para a gente e que é muito importante, né? Porque o nosso sistema educacional está muito engessado com esse negócio. Sim. Agora falando em geral, né? Não só da música, sim, mas dessa coisa de preparar para o vestibular, né? Para uma prova, para a pessoa poder, né, um corte ali, só alguns entram, e aí tem que estudar para aqueles conhecimentos. É muito conteudista, né? Como dizia Paulo Freire. É muito uma educação bancária de depósitos de conhecimentos que não favorecem a criatividade, né,
É verdade. E isso se estende não só ao vestibular, mas aos concursos públicos também, né? Também. Aos concursos públicos. Você estuda, a maioria das pessoas, ah, não, vou estudar porque eu vou fazer um concurso público, ou porque eu vou... Isso em todas as matérias, advogado, vou estudar porque eu tenho que passar no OAB, então tem que ter aquilo tudo decoradinho. Decoradinho, mas será que a prática, né? A prática pois da pessoa, a criatividade, o talento que ela tem, né, o dom que ela também traz. E a questão de toda da ética, por exemplo, né, assim, para um advogado, né, na isso. área. Poxa, tão importante, porque essas coisas não são tão mais, não são mais valorizadas, né? É todo um sistema que está muito engessado, que precisa, né, ser repensado. E a Catherine Walsh ajuda muito a gente a pensar, né? Ela se inspira nos zapatistas lá do México, que são os revolucionários, e também no Paulo Freire, e também no Fanon, que eu já falei, para falar de uma pedagogia libertadora, né? Que a gente no Brasil ainda não conseguiu implementar no sistema, vamos dizer assim, escolar mais oficial, né? Infelizmente, né? É todo um processo lento, né? Porque até que a educação tenha essa abertura, né? E nem sempre é desejo dos governantes que a educação tenha essa abertura, né? Essa abertura para discussão, para entendimento, para criação. Ainda tudo realmente é muito ali preso. E a gente vive hoje num mundo que não é assim, né? A globalização, a internet, toda essa... Esse mundo, né, esse universo que se abriu através dessas conexões, já pedem, sim, um outro modo de ver, né? Ah, sim, pois é. Isso, todas essas novas tecnologias poderiam ser usadas, né, para novos objetivos, né, novas conexões, e pensar também a educação, né, de uma forma mais libertadora, né, com trocas maiores entre as pessoas, mas parece que está, né, vamos ver o que vai acontecer, né, nós estamos, né, sempre possível, né, que, aliás, na Casa de Cultura passou uma mostra maravilhosa essa semana passada, né, não sei se vocês viram, mas foi uma mostra de cinema que foi o Diego Prata que trouxe, ele coordenou, e tinha um filme lá que espero sua volta, mas revolta entre parênteses, e falava das ocupações das escolas lá em 2015 pelos estudantes em São Paulo. E aí eu fui convidado para falar, né, participar da roda no final, e falei bastante sobre como que o filme mostrava para a gente, né, essas outras possibilidades da educação, né, quando os jovens os estudantes começam a debater o que interessa a eles, né, dentro de uma escola, e que no sistema oficial eles não tinham espaço para falar sobre suas questões de feminismo, né, como que a escola, só as mulheres é que faziam a comida, iam para a cozinha, né, as merendeiras e tal, e aí quando eles ocupam, os homens também passam, né, os meninos, os estudantes também passam a fazer tarefas, né, assim, lá na cozinha, preparando comidas, alimentos. E aí debatem o feminismo, debatem as questões de gênero que eles estão vivendo, debatem com mais liberdade, vão trocando conhecimento sobre a própria história do Brasil, né? Todos os movimentos que nunca foram falados nas aulas de história oficiais, né? Sobre as revoltas de escravos, muito as revoltas... E, então, uma experiência muito interessante essa que o filme traz pra gente, assim. Olha, muito legal, Marcos, a gente agradece, assim, já tá quase caindo aqui o nosso tempo, o nosso bloco estourando. E eu te agradeço muito.